What do you mean? Oh, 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 when you're not at yes, but you wanna say no. What do you mean? Yeah, yeah, yeah. When you don't want me to move, but you tell me to go. What do you mean? Oh, what do you mean? So we're running out of time. What do you mean? Oh, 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 what do you mean? Better make. Olá, pessoal, tudo bom? Eu espero que sim. Pessoal, para quem não me conhece, eu sou a Joelma do canal Joandio Almeida e hoje eu vou dar início a mais um vídeo. Pessoal, hoje eu vou levar vocês para poder fazer uma janta comigo. Só que essa janta vai ser um pouquinho diferente, por quê? Ela vai ser feita aqui na parte de fora da minha casa. Então, vocês estão vendo que aqui tá meu portão, tá? Aqui tá minha pia e aqui tá minha churrasqueira. Eu pus minha churrasqueira para acender, que hoje a janta vai ser aqui. Vamos ver o que eu vou fazer? Se vocês quiserem ver o que eu vou fazer, ficam aí. Se você estiver assistindo o meu vídeo e não for inscrito no meu canal, se inscreva aí, por favor, nesse botãozinho aí abaixo, tá bom? Ative o sininho de notificação para que quando eu postar vídeo, você será notificado que eu postei mais um vídeo. Comenta e bora pro vídeo. Então, pessoal, eu temperei aqui um pouquinho de carne, tá? É maminha. Maminha? Aqui eu tenho batata, que eu vou fazer batata recheada. Aqui eu tenho bacon, presunto e queijo. O prato, né? A churrasqueira acendendo. Deixa eu virar aqui pra ver, mostrar pra vocês o que que eu fiz. Deixa eu vir aqui pra não ficar através da luz. Aqui eu tenho vinagrete, aqui eu tenho uma rosa, aqui tem uma cebola empanada, né? Cebola, né? Aqui eu tenho linguiça, um pão de alho. Gente, aqui eu tenho uma farofa simples com bacon, linguiça, ovo e assim vai. Tá? Eu vou mostrar pra vocês como eu faço a minha batata recheada. Aqui eu tenho a batata, ela tá levemente cozida, tá? Ela meio, tá meio al dente. O que que eu vou fazer? Eu vou arrancar essa parte de dentro aqui e vou mostrar pra vocês. Vou posicionar o celular no tripé e volto. Então, pessoal, aqui, ó. Eu já piquei mussarela e presunto. Aqui eu tenho requeijão. Gente, eu tô com muita fome, então eu tô comendo presunto e queijo. Vou pegar as batatas. Aqui, gente, ó. Eu tenho as batatas. Ela tá levemente cozida. O que que eu vou fazer? Vou tirar tudo isso daqui, ó. E reservar. Eu vou tirar e colocando aqui, ó. Eita. Ó, e tirando, tá vendo? Então, ó, aqui tá os que eu tirei daqui, tá vendo, ó? Com esse vaca aqui. Aí vai reservar. Que eu coloquei cheiro verde, ó. Tá vendo? Aí a gente vai amassar. Deixa eu pegar aqui. Aqui, ó, eu tenho presunto e queijo. Aí eu vou só misturar aqui no meio, ó. Ó, vai, coloca a grelha pra mim. Fazer, colocar aqui e dar uma mexida. Amassar bem amassadinho, sabe? Vai ficar bem amassadinho. Eu vou amassar, pessoal, e volto. Porque meu celular tá com pouco memória. Então, pessoal, ó. Já amassei. Ó, ficou assim. Tá vendo, ó? Agora é só acrescentar sal a gosto. Eu não vou colocar muito, tá? Aqui eu tenho requeijão. Eu vou pôr requeijão aqui também, ó. E coisar, amacetar aqui. Eu vou amacetar, pessoal, e vai azeitar. A hora que ficar bom, aí eu volto pra mostrar pra vocês. Falou?
Então, gente, aqui, ó, já abri ela assim, sabe? Aqui eu já fiz aquela mistureba. Agora eu vou colocar sal. Então, se vocês quiserem colocar pimenta do reino e temperar aqui, vocês temperam. Eu vou colocar só o sal mesmo, tá? Só isso aqui, ó. Aí, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essa coisinha e vou colocar aqui. Gente, olha que difícil. Olha que ruim que vai ficar isso aqui. Colocar. Deixar ele bem retinho. Vou fazer isso com todos, ó. Ó. Vou acertar bem acertadinho aqui. Ó. Vou fazer isso com todos e volto. Então, pessoal, olha. Eu já coloquei tudo. Ó. Como ficou. Ela ficou assim, tá vendo? Agora eu vou mostrar pra vocês como eu vou fazer. Ó, agora eu vou fazer isso aqui, tá vendo? Ela ficou meio que abertinha aqui. Vou colocar aqui pro lado. Vou fazer com uma pra vocês verem. Ó, depois de fazer isso aqui, gente, eu procurei bacon inteiro. Não encontrei. Encontrei assim, ó. Então, aqui eu tenho palito de dente. Eu vou tentar envolver aqui pedaços, porque eu não encontrei inteiro, gente. Sério, café inteiro, não encontrei. Então, eu vou dar um jeitinho aqui, falou? Só pra mim conseguir fechá-lo aqui com bacon aqui em cima, pra passar aquele saborzinho gostoso do bacon. O correto é se achasse um bacon que envolvia todo aqui, ó. Mas não, não encontrei, então vamos assim. Vamos no embromation. Dou uma virada aqui. Pra tudo a gente dá um jeito. Só não pra morte. Então, vamos dar um jeito aqui. Deixa eu pegar mais palito aqui. Aqui, dá uma enfiada aqui no bacon, dá aquela leve virada aqui de novo. Então, pessoal, ó, eu envolvi assim, vou colocar mais um pedaço aqui. Agora eu vou pôr no papel alumínio, vou fazer isso com todas, tá aqui, ó, e vou levar a passar, tá bom? Aqui tá um pão de alho, uma linguiça, ali tá uma carne assando, tá bom? Hora que eu terminar tudo, eu volto pra mostrar pra vocês como ficou a minha jantinha. Então, pessoal, ó, eu já vou cobrir isso daqui, depois eu como só a batata. A carne tá assando ainda, aqui tem uma rolha. Então, pessoal, ó, ficou assim a batata, tá? Nossa, tá meio que desligado meu celular, mas ficou assim, ó. Então, pessoal, esse foi a nossa janta, tá? A batata a gente só beliscou, sobrou bastante carne e arroz e tudo que a gente fez sobrou bastante. Mas esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? Beijos e até o próximo vídeo. Tchau!